Gente, do nada a Behavior anunciou, sem teaser, sem nada, deu meio-dia, botaram no Twitter. Pá! Vem aí! Alien é a próxima DLC do Dead by Daylight. Dia 8 de agosto, vamos poder testar na PTB, novo Survivor, novo Killer, novo mapa. E a DLC em si mesmo, no finalzinho do mês, 3 semanas depois da PTB, chega para todas as plataformas para comprar. Eu ainda estou processando essa informação, então depois a gente comenta melhor. Vou fazer um vídeo específico. Alien era a minha aposta para a DLC de aniversário desse ano. Foi a singularidade, no entanto. Então temos mais uma DLC sci-fi chegando, que foi algo que eu falei também no meu último vídeo, que eu comentei sobre Dead Space. Estou muito, muito feliz mesmo, e já vou teorizar o que a gente pode ver com essa DLC, quais podem ser os sobreviventes, se vai ser a Nostromo, se vai ter algo de Alien Isolation. Fiquem ligados no canal ainda hoje para o vídeo sobre o bug fix que chegou no DBD, que já está disponível para baixar, mas eu precisei parar tudo que estava fazendo para falar disso. O que vocês acharam? Um forte abraço e até mais!